sunshine. I'd really like to tell you, oh my sunshine. Even though your skies are blue, you're drying up my bed. How can I get any rest now? Sha la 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 la. Someday you will get the best of me, oh. Someday, probably when I... Agora tá dando um faniquito. Mas tá legal. Legal que todo mundo tá vindo, comparecendo aí, passando energia boa. É o que vale. Transpirando um pouquinho. Mas tá bom. Tell you, oh my sunshine. Ele é maravilhoso, eu adoro as brincadeiras que ele faz, as palhaçadas que a gente faz quando a gente tá junto, as besteiras, a falta de formalidade que ele tem, enfim, tudo isso que faz dele a pessoa certa pra mim, por isso que eu tô aqui hoje, por isso que eu amo ele da forma que eu amo. Desde pequeno, você sempre sonha assim mesmo, vou encontrar o amor da minha vida, vou encontrar, parece babaquice, parece um negócio que... Sim. Meu, não existe, cara. Sim. Eu achava que não existia. A gente se ama e nós somos assim. A gente não tem limite, a gente não tem protocolo, a gente não tem rótulos. É desse jeito. Pra mim, amar é isso. É poder ser eu mesma do lado dele, sabendo que ele tá sendo sincero também. Eu amo o jeito dela de viver. Eu gosto do meu jeito de viver, não largo por isso, por nada. E a gente pensa igual. Então a gente vai crescer e isso vai formar o amor. O amor é construído, o amor não é imposto. Você tem que amar, eu quero te amar. Então a gente vai amar junto porque a gente pensa igual. E vamos seguir a vida. E tocar. Luciana tá ali sentada. Amo essa mulher. Linda.